Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos ótimos. Hoje eu vim trazer minhas impressões, né? Depois de tanto usar, será que eu gostei, né? Vim falar para vocês sobre. O perfume que hoje eu quero falar com vocês é sobre o descontinuado e muito amado Scandal by Night. Esse meu aqui, gente, caiu ali. Tá cheio. Eu peguei ele antes de descontinuar, tempos atrás, já usei um pouco, mas enfim, o meu Scandal favorito é o tradicional. Já foi, esse aqui já foi meu favorito, mas eu usei tanto essa fragrância que hoje em dia eu até prefiro mais o mel do tradicional. Porém, não deixa de ser uma das minhas favoritas. Esse perfume tem uma floralidade que no tradicional não tem. Por exemplo, tem tuberosa, gente. Tem tuberosa. E é assim, é uma floralidade doce. É um perfume doce, sensual. Por onde você passar, deixa aquele rastro incrível. E assim, descontinuado. Gente, o tanto de pessoas que eu conheço que preferem o Scandal by Night do que o Scandal tradicional, é assim, é muitas pessoas. Muitas pessoas mesmo preferem o by night, sabe? E assim, eu tenho a solução para vocês. Esse aqui é o contratipo do Scandal by Night que eu tenho, que eu já usei bastante. Ele olha, virando assim dá pra ver. Gente, é o contratipo da Tia Perfumes. É muito, muito, muito semelhante, gente. É assim, se uma porcentagem fosse de 0 a 100, quanto é semelhante, eu assim daria 90% de semelhança, sabe? Aqui a gente sente a doçura e também sente a tuberosa, que é a mesma coisa que eu sinto no Scandal by Night da Jean Paul Gaultier. Então, gente, assim, não está extinto, tá? Não vão gastar o dinheirinho de vocês à toa, porque eu vi que tem gente que tem esse Scandal by Night guardado em estoque e estão pedindo R$ 1.000, gente, R$ 1.000 por ser descontinuado, pelo fato dele estar descontinuado. Ele se tornou um perfume assim caro, mas assim, as pessoas estão vendendo caro, tá? Ele nunca foi barato, mas também nunca foi R$ 1.000, só agora, entendeu? E esse da Tier, cento e poucos reais, você tem um perfume com uma qualidade imensa. Gente, antes que alguém pergunte, eu não sou paga para falar dos perfumes da Tier, eu falo porque eu gosto. É como a Too Faced, eu falo porque eu gosto. Simplesmente isso, porque eu uso, né? Não adianta a gente falar de algo que a gente não use. Eu uso. Geralmente, quando eu passo o Scandal by Night, passo algumas borrifadas, saio, eu levo esse aqui na bolsa da tia. Ou, assim, se eu for rapidinho no lugar, eu passo. Porque o Scandal by Night, na minha pele, ele não fixa tanto. Já o da tia, ele tem uma boa fixação. Ele fixa assim tranquilamente, mas tranquilo assim. 8 horas. 8 horas e a projeção 2 horinhas e meia. Então é uma grande projeção. Concentração, par. E assim, por que eu tô trazendo esse vídeo, gente? É porque eu acho o custo-benefício muito bom. E também porque eu não acho justo pagar R$ 1.000 só porque foi descontinuado no Scandal by Night. Eu jamais pagaria esse preço. R$ 1.000. Só porque foi descontinuado, as pessoas metem a faca mesmo, não estão nem aí. Ainda bem que eu tenho o meu aqui, mas eu não pagaria. Ixi! Não pagaria, mas ó, não fiquem órfãos, paguem o um preço justo. 135, se eu não me engano, tem que entrar no site. Às vezes, a Tier, ela faz muitas promoções, sabe? Vale a pena vocês seguir ela no Instagram, conferir, porque volta e meia tem promoção, tá? E assim, eu sei que muitas pessoas falam, Lê, eu sempre quis comprar os perfumes da Tier, porém o frete. Gente, infelizmente isso não é com ela. Isso é o valor mesmo, né? Pra entregar na sua cidade, o frete sai, tem o frete, mas assim, eu garanto que vale cada centavo, viu? De R$ 1.000 pra menos de 200 de um contratipo fiel pra caramba. Gente, vale super. Ele tem esse cheirinho da tuberosa aqui, é o que eu mais gosto no Scandal by Night, que é o cheiro da tuberosa.
Então, esse vídeo vai ficar rapidinho mesmo, porque é uma indicação de amiga, assim. Quem tá órfão aí desse Candle by Night, se joga no da tia. Agora eles estão em embalagem nova. Uma embalagem super. Como que fala? Chique. Não que essa não seja, eu já gostava dessa, mas agora melhorou. Ela tá com as embalagens quadradinhas, assim. Eu vou mostrar em vídeos. Aqui, ó. Tem um aqui. Pera. Esse é o outro. Todos eles agora mudaram para essa embalagem quadradinha, bem tradicional. Me agradou mais. E olha que fofo. Esse aqui é o inspirado no. J'adore. E aqui, ó, amor e milho. Mas então é isso, gente. É dica de amiga, vídeo rápido mesmo. Um grande beijo, espero que tenham gostado. E, gente, pra ajudar aí no YouTube, o YouTube não tá entregando os vídeos, né? Vocês já sabem, eu já falei isso. Mas escreve aqui nos comentários da onde vocês estão falando, qual cidade que vocês estão falando. Deixa um comentário aqui, se tiverem dúvida para eu responder. Que eu vou ficar muito feliz. Um grande beijo e até o próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau!